Zumba para aliviar o confinamento. É assim que a Polícia Nacional da Colômbia espanta a monotonia da quarentena com a campanha Somos Um, Somos Todos. O objetivo do projeto é promover a saúde mental e física dos habitantes de Bogotá. A vida é um carnaval e essa é a proposta, que as pessoas passem essa quarentena de maneira positiva, sempre compartilhando com entes queridos a melhor atitude. As aulas do ritmo latino são realizadas 3 vezes por dia. Me pareceu muito agradável, um gesto muito bonito da polícia que distrai a gente para estarmos mais conscientes de não sair de casa. O presidente do país, Iván Duque, estendeu o isolamento obrigatório na segunda-feira até 27 de abril para evitar mais contaminações e preparar o sistema de saúde para o pico da pandemia. Até essa quinta-feira foram registradas mais de 2 mil contaminações e pelo menos 55 mortes na Colômbia, de acordo com a Universidade Johns Hopkins.